Mano, falando nisso, eu já vou até dar um grau nele aqui pro level 11, tá? Dá até pra eu colocar o level 12 full e ainda vender isca ainda. Ainda vender 2.000 cacetadas de isca ainda. Se eu quiser. Eu ainda não tenho peixe full nos meus pesqueiros. Mas se a gente quiser, a gente coloca ali, cara. Vamos ver se a gente consegue tirar a menor meta dele. Dez cento e sessenta e dois, galera. Será que é 13? Tá lá, 13 estrelas dele. Solha pavão, pavão, solha. Tá aí, galera. 13 estrelas dele. Isca 11, vara 7, tá? Saiu aí um 13 estrelas aí pra ajudar a gente. Beleza? Não esqueça de se inscrever no canal, dar like no vídeo e ativar o sininho aí. 10.162. Eu acredito que dá para aumentar um pouco mais o valor dele.